Mesmo. Eu dou açúcar, assalamu alaikum, e eu te amei, sou de Arsi, sou de Arob, Bata, Fibra, Bata, Golf Mato. Eu aprendi a dizer também que era Kiki Bosa, vai ser de Gota Bambu, uma chata de Gum. Yosta, come on, come on. So, I'm American Kiki Ball, though.